hoje para dar uma passeada na praia aqui. Na praia de Ponta Grossa. Vamos ver o que que tem aqui. Muito bonito aqui, viu? Essas falésias muito bonitas também. Praia tranquila. Olha, aqui parece uma praia que a gente já foi lá na Venezuela, numa ilha, lá na Isla Margarita. Parece, é idêntico, a mesma onda, assim, a mesma cor, os mesmos barquinhos. Olha o Patrícia, guarda-sol com o cachorro, como eu falei, com a cadeira. Só que tem que ser um maior, né? Ou dois, né? Não sei. Olha o rapaz vendendo água de coco. Vem cá, vem, Patrícia. Aqui no quadriciclo. Bora pra ali, bora. Vamos pra ali. Tá suja só aqui no início, ó. Depois as águas já... como é o nome disso aí? Alga, né? Já para. Praia de Ponta Grossa. Ah, nós descemos ali, ó. Que coisa bonita isso daqui, rapaz. É tipo uma baía, né? Um negócio assim que entra ali, ó. E a água vai e continua. Aqui direto vai lá em Canoa Quebrada aqui. Aqui é pertinho de Canoa Quebrada. Essas algas estão aqui agora porque no início do ano é assim mesmo. Sempre tem essas coisas assim com a chuva. Ali o pessoal no barquinho ali. Eu acho que dá pra ir a pé lá, sem precisar nadar, sabia? Aparentemente é bem rasinho. Água transparente, cara. Olha a água transparente. Diferente, né? Não tinha ninguém quando a gente veio, né, na última vez. É aqui que tem uma nascente de água doce, né? Parece. Ah. É por isso que aqui tem muito carro 4x4, que as pessoas que tem os lugares para as pessoas explorar, né? E assim ficar assim um pouco mais isolado, né? Paredões. Que legal isso, né? Formado pela chuva e o vento, né? Olha ali, isso ali fica meio solidificado, né? Ali é areia normal, né? Só que eu acho que com o vento, né? Com o passar do tempo, tudo vai ficando meio pedrado assim, né? E aí, Patrícia Lopes? Olha que bonito, ó. Eu vim aqui há algum tempo e tinha um rapaz aqui, tinha um pessoal que vende água de coco, que disse que tinha uma fonte, uma nascente de água doce. Só que agora eu não lembro mais onde é, não, olhando assim, porque também a paisagem está diferente, tudo está diferente. Faz até colocar em dúvida se eu estou no lugar certo, sabe? Que é uma duna bem grandona, mas achei aqui mesmo. Eu até subi, as pessoas subiam. Eu realmente, eu acho que não é aqui. A Patrícia está dizendo que é aqui. Tu acha que é aqui, aquele lugar que a gente veio? Mas não era assim não, era mais fácil de subir, não era tão alto não esse morro. Eu tô achando diferente. É.
Rapaz, será que é isso aqui mesmo? É, vai se desfazendo, né? Então aquela fonte de água doce seria por aqui, ou ali mais na frente, né? Mas eu acho que não tinha essas pedras, não, tinha? Eu acho que tinha essas pedras, tinha até uma água, né? Tipo, que fica empoçada quando a. Ah, ali, né? É ali. Olha. Olha que bonito. Paredões, paredões. Canyons. Eita. Esse aqui? Legal, né, rapaz? Coisa bonita. Olha, tem tipo uma gruta aqui, ó. Acho que não. A pessoa se perder, dá pra acampar aqui dentro, ficar aqui dentro. Até um negócio ali, o pessoal sentar, né? É, e cada um vem e faz o que quer aqui. Agora é sair daqui. Olha a altura disso aqui. E a Patrícia? Patrícia? Olha. Tantos paredões, né, rapaz? Interessante. Que praia bonita aqui em Capuí. Muito bonita mesmo. Vale a pena demais vir aqui. Agora a gente deu uma paradinha no mirante que a gente achou aqui na praia de Ponta Grossa. Olha que paisagem bonita que eu vou mostrar aqui para vocês. Olha essa vista desse mirante, cara. Que coisa mais magnífica. Aí tem uns balancinhos aqui, ó, para tirar foto. Olha uma foto aqui. A Patrícia já tá ali também, tirando foto, filmando. Aqui foi feito tipo esse negócio, esse mirante mesmo aqui para pessoa tirar foto. Aqui embaixo daquela rua que a gente que desce para a praia. Ali estão os restaurantes. Tem uma pousada vindo embaixo, ó. Aqui. Aqui é uma pousada aqui, ó. Olha ali. Aquelas casas ali no meio do verde, né? Sem vizinho, sem nada. Que tem aí? Que tem aí? Nada, né? As plaquinhas. Agora a gente tá chegando na Praia da Redonda aqui. Eu vi a Patrícia aqui. Olha que paisagem bonita. Que coisa bonita, né? Que coisa bonita. Eu falo assim porque eu me impressiono mesmo. Já pensou, né? Uma vida simples, né? Com uma vista dessa. Tem gente que paga tão caro pra ter uma vista assim, morar assim. Tá tão diferente aqui, né? No, da última vez que a gente veio, não tinha esse calçamento aí, não, tinha? Era só barro aqui, né? Só tinha essa ladeirinha aqui. Não.
Olha o letreiro ali, ó. Aqui na Praia da Redonda a gente achou o letreiro aqui, ó. Legal esse letreiro, né? Com essa lagosta. Praia Redonda. Eu falava Praia da Redonda, mas é Praia Redonda, né? Praia Redonda. É, Praia Redonda o nome. As casas de frente pro mar. Mas essas barracas assim não tinha não, era não. Tudo. É, tinha, mas não era assim bonitinha. Menino, pleno sábado de carnaval, né? Oi? Assim, olha as ostras aqui, ó. Que legal isso aqui, né, rapaz? Olha o artesanato aqui. Rapaz, tô surpreso mesmo, né? Quer comer aqui? Não sei, tu me disse que queria comer lá naquele restaurante lá. Uhum. É bom tu ir lá pra depois não ficar. Se bem que você tem motivo pra voltar, né? Não fica, é porque já saiu de casa pra ir lá e tal. Selena Gomez. Senti no México. No hotel que a gente ficou da outra vez pra lá? Pra ali no final, né? Bora lá? É. Rapaz, aqui parece lá em Margarita, né? Olha até esses barcos assim. Que legal, né? Era todo tempo assim nessa estradinha de barro. Parece que vão fazer aqui também, né? Já botaram ali uns negócios de cimento, concreto. É, né? Aqui é a Praia da Redonda. Eu acho que é logo ali na frente, ó. Aqui, ó. Só que não era de dois pisos, não, né? Não era aqui, não? Acho que é mais lá. Ah. Não, aqui, não. É, não é aqui, não, né? Eu senti uma palhoça dessa ali na frente. Assim, uma cobertura dessa. Mas lá porque não. Rapaz. Pô, que legal aqui, né? Tomar uma cerveja. Olha essa churrasqueira na beira da praia aqui, a varanda. Bacana, né? Bacana mesmo. Que coisa, né, rapaz? Eu acho que isso aqui um tempo atrás deveria ser tão barato comprar um pedaço de terra aqui, né? De um lote mesmo, de uma casa simples. Olha aquele paredão lá no final. Onde será que foi? Rapaz, esse negócio aqui é longo, né? Eu achava que era só um pouquinho de terra aqui. Isso aqui tudo é pousada. Pousada. A maioria desse negócio aqui é pousada. Ali, ó, chalés, ó. Ainda tem a mesma placa ali, ó. À esquerda. Chalés, não sei o quê. Tá aí à direita aí, ó. Chalés, lua e lua, mar e sol. Aqui, ó. Foi aí. Nós dormimos aqui uma vez já, aqui é pousada. Cada cor dessa daqui é uma. É um quarto, com cozinha, com tudo. Uma casa praticamente. Aí você dorme aí. Olha aqui. Que coisa, né, pai? Tudo muda, né? Tudo vai modificando. Chalé, tudo é pra alugar. Olha aí, ó. Tem que eu tô a turma. E o pessoal vem mesmo, viu? E vale a pena, viu? E aqui pro final ainda é melhorzinho, né? Que o movimento é menor, né? Uhum. Olha, cara. Rapaz, eu também faria um negócio desse na minha casa se eu morasse aqui também. Faz o comércio, né? E tudo bonitinho, né? Tudo com seu bom gosto, né? Olha aí, aqui na Praia da Redonda você pode vir pra dormir ou pra almoçar, passar o dia. E aqui acaba, né? Vamos dar a volta agora, né? Essa aqui é a última.